Turma! 11:07 da manhã, estamos na vibe ao vivo em cores. E agora com um novo site. Já sabe o novo site da TV Diário? É fácil você assistir a gente online agora. É tvdiarionf.com. Felicinho vai colocar na frente aqui agora. Inclusive, se você entrar no nosso site do Jornal Diário, já tem um link agora direto para você assistir direto do site do jornal a nossa TV. Então, estamos online ao vivo para campus, região e mundo. Só você acessar o nosso site nesse momento. Mês dos Pais está chegando rapidinho, antes de você mostrar a turma, a galera que está comigo aqui hoje. Deixa eu falar para vocês que é a promoção de Dia dos Pais super bom. São 20 máquinas de café. Nas compras acima de R$30, você já concorre em qualquer loja super bom, tá certo? E tem mais. Amanhã, sabadão, a partir das 11 horas até às 18, você pode montar a sua pizza. Isso mesmo. R$10,90 o quilo, são várias opções de sabores para você montar essa delícia do seu jeito. Passe, experimente no Super Bom da 13 de maio. Em breve eu vou estar lá dentro do Super Bom para mostrar para você como que é feito esta maravilha, essa inovação que só o supermercado que é inspirado em você, que faz parte da minha e da sua vida, pode oferecer. Acompanhe a gente online que temos todas as ofertas no nosso encarte virtual no site do Super Bom. Olha só, dedinho. Kevin, Sulim, Naldin, Richim, Semar, Magui, olha a turma de peso aqui, meu. Bom dia, gente, que bom ter vocês aqui. Começar essa quinta-feira na vibe, literalmente. Na vibe, bom dia, Fábio. Dizer que é o maior prazer pra gente mais uma vez poder estar aqui, né? E hoje... Primeira vez ao vivo. Primeira vez ao vivo, eu gostei do negócio do mundo, né? É o mundo. Região, mundo. Mundo, a gente tá online no mundo. Aqui, é só acessar, pega o telefone, dedinho, é muito fácil, ó. Pega o telefone, digitou aqui do telefone, tá aqui na qual câmera que eu tô? Bota na 1 aqui, por favor. Isso aí, na 1. Ah, na de cá, na geral. Tá bom, não. Me deixa doido. Pô, maluco. Felicinho. Olha só. Acessou o seu navegador, coloca tvdiarionf.com. Lá vai ter como você acessar pelo PC, pela tela, pelo aplicativo, quem tem o sistema iOS, o iPhone, quem tem o Android, Samsung ou Motorola, ou quem tem BlackBerry. Você pode acessar a gente na palma da sua mão. Maravilha, né? Maravilha. Você vê que a tecnologia hoje, né, avançou e a coisa tá tudo muito, muito mais prático, muito mais fácil. Gostei do mascote, hein? É, rapaz, isso aí é... Fala aí, gente. É um pedacinho meu. É, pedacinho filho do Nedinho. É um pedacinho meu. Naldinho, você é novo na parada, mas já tá com a marra. Ah, com certeza, né? Com certeza. É, a gente chega para poder compor o grupo, né? Foi uma harmonia muito boa a sua chegada. Parabéns, todos sem mal. É, isso aí, graças a Deus. A aceitação do público foi muito boa, né? E, assim, eu não tive também muita dificuldade para me adaptar também. O casamento foi tranquilo. É, isso aí, a bagagem que a gente já carrega. Verdade. Já de tempo, já de estrada. Agora já... tá no DNA. Isso, com certeza. Você hoje tá com a cara limpa, não fez gravado comigo, não tem birita? Não, não, bom. Hoje é... Tem um cafezinho aí pra você. É quinta-feira, né? Dia de bebida. Tomar também um cafezinho pra poder limpar. Ele tem que beber alguma tem coisa. Que beber, tem que ser uma coisinha. Tem que ter um cafezinho pra poder limpar. É o nosso Zeca. É, tá certo, tá bom. Kevin, gostei do visual, cabelinho. Gostou do visual, né? Do nada, tá pelo menos. Né? É. Rapaz, tá todo mundo com a cara tão boa que esses óculos escuros não negam alguma coisa. Foi dormir tarde. É. Olha, mentira. Aqui, o telefone do Semar. Tá aqui na tela, pra quem quiser contratar o Sem Marra agora, só ligar pro telefone, tá na tela, tá aí, ó, pra vocês que estão curtindo agora, aqui, eu quero ouvir a música de vocês que tá porrando, vamos ensaboar no chuveiro, vamos fazer o que a gente quiser e tudo aí. A gente, o repertório nosso acaba sendo um repertório muito eclético, né, a gente acaba tocando do pagode, o sertanejo, o funk. A gente faz essa viagem toda. Essa viagem toda, MPB, a gente só não toca rock pauleira. O Naldinho até que pede, que ele gosta. Imagina sua cara com todo mundo. Ele toca. Metallica. Ele gosta disso. Então a gente, nesse repertório, vai lá e vem aqui. Então a gente está sempre tentando agradar o público de todas as formas. A gente chega, tem uma parte do show que a gente até coloca o microfone lá. Quem quiser chegar aqui e cantar, o pessoal chega, canta, participa. Muito bacana, muito bacana. Aí eu quero ouvir música de vocês e vocês eu quero aqui agora. Tire o sofá do lado aí, aumenta o som da televisão, aumenta o som do celular, liga o fone. Manda ver, porque agora tem Sem Marra com vocês aí. Vai lá, detona, turma. Bota essa galera pra sambar. Vamos, atrevida. É. Vambora. Aqui é a Vera, ao vivo. Sem Marra! Me conhece, se beijar no meu pescoço, eu perco pra você. É, deixa cair o vestido, desfaz sem querer. Atrevida, me conhece.
estamos na vibe. A vibe ao vivo em cores aqui na TV Diário, porque aqui a gente se encontra. Muito obrigado a vocês que já estão mandando mensagens pra mim. Inclusive, quer mandar mensagem pra mim pra curtir o final de semana na Access Club? É muito fácil. Acesse o site da accessclub.com.br. Manda um abraço pra turma da Access que está ligada em mim agora. Tá? Um abraço pra vocês. Tá valendo o convite. Inclusive, vou falar a agenda de vocês, onde vocês vão estar. Não, sim. Poxa, hoje a gente, né, já começou aqui, né? Já faz parte da nossa agenda. Vocês têm Instagram, não tem? Temos, sim. Qual é o Instagram de vocês? É o... Grupo Sem Marra Oficial. Grupo Sem Marra Oficial. A turma vai botar aí agora pra linkar vocês agora ao vivo. Tá joia? Sei que Kevin, Naldinho, tomam conta desse. Né? A parte digital só pra vocês. Só pra eles dois, porque eles ficam direto. Fala pra gente da agenda, como é que tá a vida aí. E aí, mais tarde, estaremos lá no Tacada Certa. Hoje na turma do Tacada Certa. Isso. Abraço, hoje... pessoal do Tacada Certa aí. Hoje é o bidei do Ivo Magalhães, a gente vai estar lá fazendo a parte. Você tá nejão já com o Ivo? Já teve aqui na vibe com a gente. Muito bacana. E domingão, nossa tardezinha. Todo domingo estamos no Tacada Certa, a partir das 18 horas. E esse domingo especial, faremos o nosso arraiá lá. Que legal, Sem Marra, Alex, cara, do Forró. E a companhia de dança WB, que é o parceiro William. Que bacana, William, cara. É essa miscelânea musical que dá certo, né, cara? Isso, é todo mundo junto, misturado. Eu costumo dizer, né, que, cara, juntos somos mais fortes, que é um ajudando o outro e tal. Acaba porque a gente... A fusão é uma só. A gente tenta, de uma certa forma, estar junto e levar alegria para o povo. Então, como eu falei do repertório que a gente vai aqui e vai ali, um caso como esse, a gente mistura a dança do William, da WB, com o nosso pagode, com o sertanejo do Alex. E no intervalo ainda tem um DJ que solta um funk. Bacana. Então, não tem como você sair... todas as tribos, todo mundo interagindo. Isso, não tem como você sair do pagode, do evento, você fala assim, poxa, não consegui escutar meu funk, a minha música que eu gosto e tal. Então, de uma certa forma, você vai ter que escutar. Deixa eu mandar um abraço aqui pra Angélica Belucci. Angélica Belotti tá assistindo a gente agora. Angélica, um beijo pra você. E pra todo mundo que quiser falar conosco, nosso WhatsApp tá aí na tela. Coloca aí pro WhatsApp do programa. 22 998715990. Inclusive, você pode estar concorrendo convite pra Access, tá? Só mandar o nome pra gente pro WhatsApp. São 5 nomes, ok? E a gente pode sortear pra ver o Sem Marra também? Pode, com certeza. Quiser assistir o Sem Marra, já tem aí por conta também. Beleza? Deixa eu mandar um abraço pro Guilherme Giró, que tá lá no Multiplace assistindo a gente agora. De sexta-feira tem Ivete Sangalo, estarei lá. Um abraço pra vocês. E estão pedindo pra vocês tocarem música aqui, uma música de vocês das antigas. Vambora. Menina, mulher, autoria da minha mãe. Gosto muito. Essa aí, vamos ver. Você sabe que eu gosto dessa música. Todo mundo gosta. Manda ver, dedinho. Essa minha mãe tem pra minha esposa.
Ó, pessoal, o negócio é o seguinte. Quem estiver interagindo comigo agora nas redes sociais, eu estou ao vivo aqui no estúdio, no Facebook. Então, vocês podem entrar comigo aqui. É só entrar na minha página no Facebook. Ela é aberta, então não tem restrição. Todo mundo pode entrar. Não tem ninguém bloqueado, não tem nada. Então, pode entrar. Tô no Instagram Live, que agora o nome... Todo mundo ficou louco com essa história do vídeo do Instagram, né? O nome verdadeiro disso aí é Instagram History. É o nome disso, dessa junção. Nome complicado. É. O que, Leandro, que ele falou? Instagram History. Instagram History, tá? É o nome agora. Esse eu acho que vai dar uma morrida no Snapchat. Você quer me fu? Fugiu da minha cabeça. Eu sei, tem o menor do meu lado. O ponto tá berrando. Tem uma abelha aqui que não para de falar na minha vida aqui, não. O negócio é tenso aqui, gente. A culpa é sua. Tem menor aqui, eu falo besteira. Eu sou uma merda, uma hora dessa. Então não dá, entendeu? Mas ao vivo é assim mesmo. Deixa eu falar uma coisa com vocês. Como é que é feita a escolha do repertório de vocês? Porque depende do lugar que vocês se apresentam. Ou geralmente é um repertório fixo? Não, a gente fica sempre mudando. É de acordo com o público, né? A galera que tá ali. Muitas das vezes a gente vai fazer Vocês fazem eventos particulares também? Também. Então, chega num casamento que a gente vê que tem um pessoal mais antigo, assim. Antigo não, um pessoal mais maduro. É uma coisa mais tradicional. Isso, aí a gente já pega, já puxa mais um pouco pra cá, pra gente não estar tocando só atualidade. Porque, às vezes, você toca a música de hoje, as pessoas mais velhas, assim, não conhecem. Então, a gente já pega, resgata umas músicas do passado lá. E acaba sendo muito bacana, porque acaba a gente também relembrando coisas que muitas das vezes a gente não toca no nosso dia a dia ali. Porque muitas das vezes a gente tem que estar tocando um tacada certa desse da vida. A gente faz o pagode de mesa, que é um samba de mesa muito bacana, onde a gente recorda alguns sucessos do passado, mas toca muita coisa do presente também. Certo. Então, se você tocar muito passado, as meninas, as novinhas falam assim, poxa, que música é essa? Que música é essa? Não conheço. Não conheço, né? Da minha época. Então a gente dá. Mas essa baladeiros de plantão faz a festa. Ah, né? Faz a festa. Porque acaba passando um filme na cabeça, claro, né? Claro. Porque... Você tocou uma agora que passou um filme na minha. Poxa, e na minha. Pois é. E recebi duas fotos hoje de Jessé e Cacau, hoje aqui, que me levaram pro túnel do tempo há 20 anos atrás. Dois amigos que mandaram a foto hoje logo amanhecer. Aqui, deve ter uma galera agora que é fã de você. Vendo vocês agora, então manda um abraço pro pessoal que curte vocês aí agora, que tem gente assistindo vocês aí. Com certeza. Tem um grupo do WhatsApp aí, né? Tá a galera do WhatsApp aí? Tá. Tem um grupo do WhatsApp? Tem, nós temos o grupo Juntos Somos Mais Fortes. Ai, bacana. Tá sempre com a gente. O grupo de Zande também, o grupo do Tacada Certa. O grupo da banda também, a molecada também, que tá em casa também. Quero mandar um forte abraço para todos os músicos. Beijão aí para todo mundo do Semar. Um beijo para toda a família do Semar, para todos que curtem o trabalho dessa turma super talentosa, que eu adoro. E quero ter sempre por perto vocês aqui, porque a vibe é de vocês. Claudinho, solta o gogó. Vamos cantar? Vamos cantar um pouquinho então. Tá muito quietinho, você não é quieto? Ah, não. De manhã. O cara não queima, de manhã ele é quietinho. De manhã, né? Muito. De manhã é diferente. Então você solta o seu gogó e só sem vergonha. Cantar.
muito bom, não posso xingar, esqueço. De manhã. Aqui, vamos comercial. Deixa eu mandar um abraço aí pro meu amigo querido Walterzinho Sepúlveda, que tá nos assistindo também agora. Walter. Se a gente estivesse aqui também. Hã? Foi a ponte aérea. Eu sei, eu falei, ó, faz o Boeing pousar. Foi isso mesmo. Aí o Boeing tá aqui, Walter. Beijo pra você, parceiro. Tô de bom, meu querido. Um abraço pra Lucas Barcelos, proprietário e um dos proprietários do Super Bom, também nos assistindo, Luquinho. Beijo pra você, ó. Parceria forte, fechada, tá joia? E um beijo pra todos que estão me assistindo. Continua mandando mensagem pra mim aqui agora que eu mando abraço pra vocês. Fica na vibe comigo no próximo bloco tem mais Sem Marra. Cuidar da sua beleza com quem entende do assunto. Bela Dona Coifer. Aqui você encontra profissionais super qualificados que vão te dar o resultado que você quer com garantia de qualidade. Serviços de estética, manicure e pedicure, tratamento capilar, escovas progressivas e definitivas, dia de noiva e debutantes, maquiagem profissional e muito mais. Bela Dona Coifer, Rua Voluntários da Pátria, número 80. Telefone 2724-4405. Venha conhecer e se surpreender. As fórmulas facilitam a gente a chegar às conclusões certas. Quer ver? Melhor sistema de ensino, mais robótica, mais aulas 3D, elevado ao atendimento acolhedor, vezes a raiz quadrada da vivência religiosa, mais salas interativas multiplicado por um programa de intercâmbio é igual a X, sendo X igual ao colégio eucarístico. Agora, você deve estar pensando qual é o valor de X, não é? É menos do que você imagina. Colégio eucarístico. E aí, vai perder? This is a life, this is a call, you got going. O melhor inglês te espera na FISC. Com a interatividade do CyberFISC e a rapidez do Speed, você faz seu futuro acontecer hoje. Make it last, while eyes ahead you is an open road. Where does it lead? Nobody knows. So take a chance. Ou você faz FISC ou fica pra trás. Do it your way, cause you're with. Liquidação Grupo Cervel. Ofertas imbatíveis para toda a linha. Onix LSA, direção airbag dupla e ABS, de 38.900 por 35.990 e taxa zero. Prisma LTZ 1.4 automático completo de 59.900 por 53.990 e taxa zero. Venha conhecer o novo Cobalt. Não perde não, é por tempo limitado. Cervel, Cervel, tradição e Chevrolet. Neste mês especial, ame ainda mais o seu pai. Quem disse que eu não troco fralda? Não acordo de madrugada pra ver se ele chegou? Que eu não sei guardar segredo? Quem disse que eu não tenho pressentimentos? Quem disse que eu não sei preparar o almoço das crianças? Seu pai se esforça para ser o melhor do mundo. Que tal aproveitar para retribuir tanto amor? Nas compras acima de R$ 30,00, você concorre a 20 máquinas de café expresso. Super Bom. Faz parte da sua vida. Estamos ao vivo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vamos falar de beleza, que final de semana chegando, as mulheres têm que ficar bela, né? E eu falo de Beladona Coifer, tá aqui o telefone do Beladona na tela pra vocês, tá? E você procura a Thaís linda lá. E você pode marcar o seu horário pelo aplicativo. Nós estamos tão online que o Beladona tem isso pra você. Bota aí o Hora Beauty pra gente. Aqui, ó. Entrou na Apple Store ou na Google Play, você tem gratuitamente, você pode marcar a sua hora. E tem mais, o melhor é o seguinte, tem um videozinho aí que o pessoal vai botar, mas antes deixa eu falar uma promoção. Todas as mulheres, terças e quartas, vai o Beladona, liga pra lá ou marca pelo aplicativo. Tem promoção de pé, mão, hidratação ou escova por R$ 60 e você pode dividir nos cartões. Vamos ver o vídeo do Beladona? Então coloca aí no ar o vídeo rapidinho pra eu voltar com o Sem Marra e mandar um alô pra galera aí. Volta aí.
Pois é, pra mudar o visual de vez, né? A Thaís não ficou ruiva, a proprietária de lá. Você pode também deixar de ser morena, deixar de ser loura e pegar essa super tendência agora que são as ruivas, tá? Pela Dona Coifer, a dona da beleza, pertinho de você, com o aplicativo próprio. Olha só, vocês sabiam onde tem gente assistindo a gente agora? Onde? Onde? Vitório Milanese, que é nosso master lá da técnica aqui da TV Diário, tá aqui. Solon, aqui, câmera 3 pra mim, por favor. Só pro pessoal dar uma olhada aqui, que eu não tô mentindo, que essa letra aqui é do Vitório. Você viu, os meninos viram o Vitório trazendo aqui as estatísticas. Olha, hoje tem gente assistindo a gente agora. Aqui em Campos tem uma galera online. Em Limoeiro do Norte, Ceará, tem gente assistindo a gente. Em Mountain View, na Califórnia, nos Estados Unidos, tem gente assistindo a gente. Hello, welcome. Rio de Janeiro, capital, assistindo a gente. Bom Jesus de Itabapoana. Beijo pra vocês, que eu adoro, tá? São João da Barra, que eu sou apaixonado. Paraíso lindo, maravilhoso. Muito obrigado a vocês. Paris, merci, beaucoup, la pas de quoi, enfim, não sei lá o resto. É, Nova Cruz, Natal, um abraço pra vocês. Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. E Capivari, Campinas, também assistindo a gente. Um beijo pra todos vocês. Guardem meus isso aqui, parabéns. Isso aí é muito bom pra vocês terem onde vocês estão sendo vistos agora. Oh, meus parabéns pela audiência, mais nossa, uma vez. Nossa, né? A gente tá junto, né? Mas meus parabéns ao alcance, né? Graças a Deus a gente tem uma aprovação legal e o pessoal gosta muito. E o pessoal quer mesmo ver vocês cantarem. Então vamos cantar. Então vamos cantar? Vamos nessa. Uma música de vocês nova que tá tocando aqui na Diário FM? Tocamos, foi essa Atrevida agora. Mas tem outra. Tem outra, você quer me furar, vambora. Isso, eu quero te furar. Quer nada. Sai não, no bom sentido. Ah, tá. Palhaço. Vamos nessa. Você quer me furar, corre pra se esconder. Minha patroa já suspeita de você. Hoje eu não posso fugir pra te dar prazer. Daquele jeitinho que te faz enlouquecer. Você quer me furar, corre pra se esconder. Minha patroa já suspeita de você. Hoje eu não posso fugir pra te dar prazer. Deixa de birra. Muito bom. O CD de vocês, vocês têm um CD promocional, é bem legal, não tem? Nós temos um singlezinho. E agora a gente tá entrando no estúdio agora com uma música, uma composição muito bacana do nosso amigo Agnaldo Timóteo. Arnaldinho, que sacanagem, bicho. Você sempre leva o cara. É. O cara. Arnaldinho, essa semana agora, rapaz, você tava falando de beleza e tal. Eu ia perguntar o negócio da Ruby se tinha como colocar um cabelo.
Bota o modelo. Ah, tá, melhor. É, porque já tem uma cabeça de amendoim aqui, aí duas aqui não vai dar vocês certo. Vocês são ridículos. Não, calma, não faz isso. Rapidinho, gostei do seu visual novo. Gostou, pô. Okay. Não novo, não, esse já tem um tempo. É porque você anda de boné, pra não saber. De boné. Pois é. E aí eu tava querendo saber, né, se dá pra colocar um cabelo aqui, tô deixando um bigode crescer pra domingo. Thaís, faz qualquer negócio. Thaís, desafio de lançar dedinho de cabelo. Tá aí. Photoshop. Então, o que Kevin fez com ele? Mas tava com o cabelo legal, tava bacana. E depois eu falei, vou dar uma mudada agora. E Kevin foi, deu uma ajeitada lá, fez um degradê, o negócio foi. Kevin tá com um negócio de tesoura agora também, que corta pra lá e corta pra cá. Kevin, né? É, Kevin, que cada dia você tá com o cabelo de um jeito, né? É, a gente tem que estar se adaptando à mudança, né? Adaptando à mudança. Você tá vendo? Quer dizer que você tá frio e seu cabelo fica engolido, como se tá sol, o cabelo ele fica assim. Ele papa assim, eu entendi. É nessa vibe mesmo que se vai. Se adaptando ao clima. Camaleão. Você tá frio, a coisa encolhe o cabelo. Se tá sol, ele... como é? Mó perigo. No sol não passa perto, não. Aqui, fala a agenda de vocês, onde vocês vão estar? Em breve. Pessoal, saber. Então, todo domingo a gente tem nossa tacada certa, né, Naldinho? Isso. Atacada é certa domingo. Todo domingo. E aí, na sexta e no sábado, a gente fica rodando. Vocês vejam quando vocês vão lá, Exas. Exas também. A gente tava com o projeto toda quinta-feira, passou pra sexta-feira. Inclusive, quero mandar um forte abraço pra Leandro. Ah, Leandro tá cheio de cabelo também, tá viu? Leandro só tem na lateral, né? E muito mal. Quando corta, parece sem nada. Então, eu estava assim e mandei o serrote. Aí, Leandro, tá na hora de sentar na faca. Olha aí, a faca! Deixei pra Richard. Aí, a gente tá cheio de cabelo ali. Você imagina Leozinho careca? Nossa senhora. Eu não vou falar nada agora, não. Melhor não. É melhor ficar quieto, né? É, não ia dar certo. Aqui, qual a música que mais pedem vocês pra tocar atualmente, que é assim, é unanimidade onde vocês tocam? A música mais pedida pra vocês? São várias músicas, porque essa não pode deixar de ter. Um, dois, três, já. Vai, Naldinho. É do Thiaguinho, né? Thiaguinho? Qual que é Thiaguinho? Não sei, eu não sei. Vamos que vamos? Essa Vamos que Vamos, geralmente a gente encerra o show que é uma música mais pra cima. Mas tem uma música que Naldinho canta também, que é muito bacana. As mulheres sempre pedem pra cantar. Obrigado, Naldinho. Não, eu acho que aqui as pessoas mais pedem, que é uma musiquinha mais pra... Deixa eu lembrar ela aqui. Vai, é aquela... Vai. Eu sei que não era pra gente se envolver, que não era pra gente se encontrar. Deixa em off. Deixa em off, né? Bota a mão, deixa a mão, da sua beleza com quem entende do assunto. Belladonna Coiffure. Aqui você encontra profissionais super qualificados que vão te dar o resultado que você quer com garantia de qualidade. Serviços de estética, manicure e pedicure, tratamento capilar, escovas progressivas e definitivas, dia de noiva e debutantes, maquiagem profissional e muito mais. Belladonna Coiffure. Rua Voluntários da Pátria, número 80. Telefone 27244405. Venha conhecer e se surpreender. As fórmulas facilitam a gente a chegar às conclusões certas. Quer ver?
Melhor sistema de ensino, mais robótica, mais aulas 3D, elevado ao atendimento acolhedor, vezes a raiz quadrada da vivência religiosa, mais salas interativas multiplicado por um programa de intercâmbio é igual a X, sendo X igual ao colégio eucarístico. Agora, você deve estar pensando qual é o valor de X, não é? É menos do que você imagina. Colégio Eucarístico. E aí, vai perder? This is a life, this is a call, you got it going. O melhor inglês te espera na FISC. Com a interatividade do CyberFISC e a rapidez do Speed, você faz seu futuro acontecer hoje. Make it last, while eyes ahead you is an open road. Where does it lead? Nobody knows. So take a chance. Ou você faz FISC ou fica pra trás. Do it your way, cause you're with. Liquidação Grupo Cervel. Ofertas imbatíveis para toda a linha. Onix LSA, direção airbag dupla e ABS, de 38.900 por 35.990 e taxa zero. Prisma LTZ 1.4 automático completo de 59.900 por 53.990 e taxa zero. Venha conhecer o novo Cobalt. Não perde não, é por tempo limitado. Cervel. Neste mês especial, ame ainda mais o seu pai. Quem disse que eu não troco fralda? Não acordo de madrugada pra ver se ele chegou? Que eu não sei guardar segredo? Quem disse que eu não tenho pressentimentos? Quem disse que eu não sei preparar o almoço das crianças? Seu pai se esforça para ser o melhor do mundo. Que tal aproveitar para retribuir tanto amor? Nas compras acima de R$ 30,00, você concorre a 20 máquinas de café expresso. Super bom, faz parte da sua vida. Gente, o programa tá muito rápido, o último bloco já. Olha só, deixa eu falar uma coisa com vocês. Felicinho, inglês e espanhol é o quê, Felicinho? Coloca aí na tela pra gente ver. Fisk, inglês e espanhol é Fisk. Ou faz Fisk ou fica pra trás. Just the best. Aqui está a revista onde mostra onde tem o Fisk do país, ou seja, no Brasil todo tem Fisk. Somos o maior centro de ensino. Quer ser um parceiro do Fisk? Ofereça a seus colaboradores a condição de falar inglês. Aí a realidade hoje da nossa região requer esta... Você tem que falar inglês hoje até para ter o termo de facilidade no mercado de trabalho. Por isso nós temos um nativo americano lá dentro que faz aula de conversação, que é o Mark, que é responsável aí pelas aulas de conversação, tá? E olha só, na segunda-feira, dia 8, inaugura a Academia Corporate. Mandar um abraço pro Claudinho, pro Flavinho e pro Fábio Luna, Fábio e Flávio Luna, tá? Que são parceiros do meu programa. E o estacionamento da Corporate é no Fisk da Pelinca. Então eu vou estar lá fazendo a cobertura para vocês. Você já sabe que o Fisk faz essas parcerias muito interessantes. E olha só, tem mais, hein? Todo novo aluno que se matricular até dia 6 do 8 ganha uma mensalidade e aula de conversação de presente. Ou seja, ganha musculação ou qualquer modalidade na Corporate e ainda ganha aula de conversação gratuito. Tá? É o aluno novo que tá aqui pra nossa pauta, tá? Do Fisk, ok? O aluno do Fisk, ok? Beleza. Olha só, Seymar, tá? Tô pedindo aqui direto pra mim pra vocês tocarem vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos, que vamos que vamos. E vamos que vamos, que vamos, que vamos. Vamos que vamos na nossa tardezinha também, todo domingo lá no Tacada Certo, que essa semana a gente vai fazer o nosso arraiar, né? O primeiro arraiar lá do nosso que a gente tá fazendo na tardezinha. Né? Inclusive, eu já deixei aqui. Que horas? Inclusive, eu deixei até meu bigode, tô crescendo o bigode. A calça já só falta botar um remendo. Só o remendo, aquele coração na bunda. Exato, aquele coração lindão na bunda, né? É, aquele... Mas tem que ser... I love you, baby. Quando você falou um negócio de inglês, eu pensei em Leandro. Leandro, inglês é muito fluente. Nossa! Vamos nessa, vamos que vamos. Todo mundo convidado pra Domingão Arraiado Sem Marra, lá na tardezinha, Tacada Certo, rotatório do Senai. A partir das 18 horas, você vai passar por lá. Todo mundo convidado. Porque ele botar você como padre. Vai rolar um casamento, você como padre. Você imagina como padre? Vai ter a mula, aí vai ter a mula sem cabeça. Vai ter a mula sem cabeça. Vai. Então vamos embora. Todo mundo levantando do sol.
sofá, mãozinha pra cima de um lado pro outro, dançando um lelelê com a gente, hein? Vamos nessa! Quinta-feira nessa vibe, chega até me arrepiar, bicho. A nossa vibe ninguém vai esquecer. Posso convidar vocês a voltarem mais vezes? Mais vezes. Mas é um prazer. Mas, né? mas eu gosto de vocês ao vivo, assim, porque eu gosto de pegar as carinhas quando vão dormir. É o quê? Ok, nós temos 10 minutos de programa. Maravilha! Dá pra gente tocar muita coisa. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Domingão, aqui na Caminhão, corta pra mim aqui, por favor. Domingão, nós temos um programa... olha só, o do programa de domingo é um programa especial com dicas pra vocês presentearem pro Dia dos Pais. Às 14 horas, vai entrar no ar inédito aqui na TV Diário. Vocês vão encontrar uma, assim, dicas maravilhosas, altas promoções e muitos sorteios. Então vocês fiquem ligados aí, vocês podem ganhar relógios, podem ganhar iPods e muito mais. Só ver o meu programa, que os meus parceiros são, assim, fechados comigo. E os meus anunciantes, eles são, assim, super queridos. Eu falo que eu não tenho anunciantes, eu tenho parceiros e amigos. E tudo é resultado de um trabalho, de uma troca de energia muito grande que a gente tem com quem deposita a confiança na nossa marca. Eu também só coloco meu nome em gente que eu acredito. Portanto, é uma troca recíproca, ok? Ô, turma, deixa eu perguntar uma coisa a vocês. Música lenta ainda é pedido no pagodinho, aquele momento do beijo na boca, ainda rola? Tem que ter. Rola. Porque ali é um chavecozinho pra partir, né? Pra partir, porque tem que ter aquele... Você, né? Tem que dar abertura pra pessoa poder chegar. Dá uma brecha, né? Dá uma brecha pra soltar no vidinho. Como é que é, seu vizinho? Não pode soltar, não pode dar essa abertura. Vocês viram, fica marcado, vou lembrar disso sempre. Quando você me encontrar no show, você faz o meu negócio de chegar e fazer... Meu parceiro Ró, Ró que faz isso. Alô, Ró! Olha só, vocês vão poder ver esse programa inteirinho aqui, daqui a pouquinho, no meu canal do YouTube. Rapidinho, daqui a pouco esse programa está online, tá? Só vocês entrarem aqui, ó, no endereço está na tela, ó. youtube.com/programaFábio Abud vai estar todo o conteúdo do meu programa de domingo. Isso, Felicinho. Obrigado. Então, entra no meu site, que é melhor, né? fabiabud.com. Ah, eu já fiz vários Instagrams aqui, vários vídeos aqui do Instagram. Você já me seguiu? Ainda não? Segue lá a gente lá, que eu vou marcar o Sem Marra. Fizemos várias fotos aqui. Tem vários vídeos com o Sem Marra lá agora, que vocês vão poder curtir agora em tempo real. É Fábio Abud Oficial, tá? Tem uma cara feia lá de óculos, escuro, sou eu que tô lá, tá joia? O resto é tudo fake. Então eu já anunciei todo mundo, mas todo mundo tá... Aqui, eu acho que eu tenho que me despedir pra eles fazerem um medley pra gente ir embora, não é? É? Então, tá, gente, eu adoro quando sobra tempo assim que a gente pode conversar mais. Bacana. Porque ter vocês aqui é tão difícil, mas a Valtezinho fez a ponte aérea que o Boeing desceu e ficou. É, eu fiquei meio receoso sobre o lance da questão do horário comercial, né? Que é o horário que às vezes alguém tá trabalhando. Isso. Aí eu tentei, de uma certa forma, porque também já tem um tempo que a gente não vem aqui, por a gente ter essa parceria, assim. Mas bota tempo nisso. Bota tempo, tem muito tempo. E aí, depois da cara nova aqui, que é o Sem Marra de Cara Nova, que o Naldinho não veio ainda. Não viemos ainda. Então,
verdade. Fiz de tudo para que a gente estivesse aqui. Levanta os óculos, Nadinho, quero ver a sua cara. Nossa, de ontem. É um pouquinho prejudicado, né? Um pouquinho não, tu tá mal. É porque eu fiquei secando o Flamengo ontem. Você tá meio assim, um olho aqui, outro na China. É, fiquei até tarde ontem. Agora deixa eu ver você. Não arrumou nada. Não arrumou nada, que o Flamengo empatou, né? Não, você tá tranquilo, só colheira. É, só. Beleza. Tranquilo, só colheira. Só colheira. Ah, pra mim é mal. Tira você, Richard. Ah, isso aí não tem uma prestação pra pagar, não tem nada. É verdade. Ah, tá maluca? Não tem a conta de celular. Não tem nada, tá tranquilo. Pô. Kevin tá light. É. O Tuzinho também tá ali tranquilo. Só falta passar a festa barba na careca. Só pra dar barba na careca. Só pra dar a luminosidade. Posso falar com você? Aqui de todo mundo, o mais prejudicadinho. Tô prejudicado. E é o mais novo. Pois é, menino. Mas é porque eu não consigo dormir cedo. Vocês dormem tarde, gente? É, por... Você dorme horas? 2 horas. Uma vergonha minha, vai dormir cedo. Fica fazendo o quê? No multishow, essa hora só passa sacanagem. Você sabe disso, bota 100 naquela porra. Ele não entra, não. Quantos anos você tem? Tem 8. Tá na hora. Vai, fala. Tá na hora aqui. Tá na hora de brincar. Na verdade, por a gente viver nesse lance de noite, né? A vida nossa é muito conturbada. Ele acaba acompanhando vocês às noites, né? Não, nem levo hoje mais pro pagode. Antigamente, não. Eu levava no multishow. Porque... Eu lembro, já vi várias fotos. É, porque era ali do lado de casa, ali, então eu tava tranquilo. Mas pra madrugada, assim, eu não gosto de levar. Tá muito novo ainda. Ô, Richard, deixa eu perguntar uma coisa. Você cresceu ouvindo seu pai no pagode. É isso que você quer pra sua vida mesmo? Ou você quer seguir outra profissão? Quero ser pagodeiro mesmo. Você quer ser pagodeiro mesmo? DNA, cara. Não, mas eu não quero, não. Eu quero que ele tenha isso como um hobby. Tipo, eu acho também. É, eu gosto. Segunda opção. Isso. Certo? Porque viver de música no Brasil é. Na nossa cidade também é muito complicado. O Brasil em si, né? Mas na nossa cidade é muito complicado. E ele, eu gosto tipo, dele, porque não é porque é meu filho, mas é muito inteligente, entendeu? Tem notas boas na escola. Eu quero isso pra ele, que ele estude, tenha a profissão dele. Mas, pô, gosto de tocar meu pagodinho. Ah, que tenha o grupinho dele de pagode, mas que tente associar uma coisa com outra. Que seja um hobby, né? Isso, que seja um hobby. Não que eu. Não, meu filho vai ser pagodeiro. Por mais que eu tenha essa vida de pagode e tal, não é que estou reclamando da minha vida, porque tudo que eu sou até hoje é devido ao pagode. Mas eu quero que seja uma coisa para dar para conciliar ali junto com o trabalho. É verdade. Deixa eu mandar um abraço pro pessoal da Fast Fit Saudável aqui que está assistindo a gente. E o Marcelo Henriques também está assistindo a gente, tá? Um abraço para vocês. Agora eu tenho que ir embora, de fato. Eu quero mandar um abraço pessoal. Manda pra gente e deixa o telefone de contato sem larga aqui que a gente vai mandar um abraço pessoal. Quero mandar um forte abraço pro nosso primo Júnior, irmão de Kevin, que está fazendo aniversário hoje. Mandar um abraço para a Rô também, que fez aniversário, Sairu, Afraninho, todo mundo que fez aniversário essa semana. Esse mês é um mês de aniversário. Olha, tem outra pessoa que pediu para mim agora, tá aqui, ó. É Maria Luísa Pereira. Maria Luísa, manda um oi para você. Só oi, só que você quer? Oi. Manda um oi, manda um beijo e agradeço a você. Oi, quem é? Minha prima. É sua prima? É Pereira. Tá aqui agora, ó. Acabou de... Manda um oi pra mim. Oi com um beijo. Tá bom, meu amor? Meu primo Vicente também fez aniversário. Todo mundo. Esse mês é aniversário da minha esposa também. Esse mês aniversário. Qual é o nome da sua esposa, Dadinho? Érica. Beijo pra você. Parabéns, querida. Muita saúde, tá joia? Beijo de agosto. Muitos amigos fazendo aniversário. Todos sintam beijados porque eu vou embora, mas quinta-feira que vem eu volto ao vivo e domingo às 14 horas inédito. E semana que vem, nova abertura, novo estúdio, novo programa. Vamos de música pra gente terminar? Telefone de contato sem mar. Obrigado, a casa é de vocês. A gente que agradece. Voltem sempre. Queria também deixar um beijo pra minha mãe, que faz aniversário essa semana também. Tava falando dos aniversários antes, né? Minha mãe também faz aniversário essa semana. Queria deixar um beijo. Dona Cláudia, beijão. Beijo da Xuxa, pro meu pai, pra minha mãe e pra você. Tia Cláudia, meus parabéns. Vamos lá. Tchau, gente. Até semana que vem. Telefone sem mar na tela. Obrigado, produção. Obrigado, minha equipe. Valeu, Solon. Valeu, Felicinho, Gilberto, Luiz, Patrícia. Beijo, equipe TV Diário. A gente se encontra.